Let's go, Connie. Só se acudir assim. Tá mó de pegar, não vamos pular esse tanque hoje. Tá brincando. Meu Deus, que estamos arrumando essa moto, meu. Vídeo de motoqueiro não é fácil não, tá vendo? Tá quase morrendo bater 450. É feio. Podia filmar você pular o morro aqui, mas tá difícil, ué. Meu braço tá doendo já, ué. Meu braço tá doendo aqui já, ué. Ai. Foi me errou. Cara aqui, que tava querendo passar de mim. Fuck! Pulou alto! Vai mais um! Caiu aqui, ó.